Boa tarde, galerinha! Vamos iniciar a nossa última aula desta semana observando o tempo, crianças. Será que lá no céu tem um lindo sol e está ensolarado? Ou será que lá no céu tem várias nuvens e está nublado? Está frio ou está calor hoje, crianças? Vamos montar o nosso calendário? Nós estamos no mês de julho e hoje é sexta-feira, dia 2, o segundo dia do mês de julho. Agora, galerinha, nós vamos escutar uma música muito legal da fogueira. Vamos lá? Encerrar nossa aula de hoje com a nossa atividade, galerinha. Trouxe para vocês hoje a fogueira com tinta. Nós vamos precisar de colocar em uma folha de sulfite vários pedacinhos de papel picado para representar a madeira, tinta amarela e vermelha. E pronto, é só colocar a nossa mãozinha na tinta e depois carimbar o papel. A nossa fogueira está pronta. Eu quero ver todos vocês participando e me enviando a foto da fogueira de vocês. Combinado?